A China é um país com muitas singularidades, né? É um país que tem uma população muito significativa, que teve um papel muito grande na formação da cultura, das formas produtivas e da política da sua região, e que durante milênios foi uma potência de grande envergadura, tanto política, econômica como cultural. Não é que tenha deixado essa característica, mas ela se contraiu muito a partir de um certo momento, perdeu a sua capacidade de influência e, ao contrário, passou a ser, num momento muito significativo da história do mundo, porque foi a formação do mundo contemporâneo e da modernidade, passou a ser um país muito mais contido e muito mais, digamos, preso do que tinha sido no passado. Essa área mudou radicalmente a partir, digamos, dos anos 80, com grandes mudanças promovidas na China, e desde então ela apresenta a taxa mais extraordinária de crescimento que possivelmente qualquer país tenha jamais evidenciado em todo o transcurso da história humana. Isso, evidentemente, não se dá gratuitamente, cria dificuldades, cria problemas, mas a nossa visão é de que o surgimento ou ressurgimento da China é um elemento altamente positivo, não apenas para as relações internacionais, mas para o Brasil em particular. E se reveste, portanto, de uma importância altamente significativa. Então, como eu dizia, a China não teve um papel muito importante na formação do mundo moderno, mas ela tem um papel fundamental na formação do mundo que vem pela frente. E isso, evidentemente, é de grande consequência, não apenas para o Brasil, como para o mundo todo. Nós temos relações comerciais muito densas, temos relações de investimento também cada vez mais densas, e também temos visões assemelháveis, da constituição da governança global, da necessidade de ter um equilíbrio maior no mundo. E isso ajuda, na verdade, a posição do Brasil, porque o surgimento de novos países importantes dá uma estabilidade maior do que um mundo unipolar, bipolar ou, de outra forma, mais restrito a dois ou três protagonistas centrais. O surgimento da China abre espaços de inserção do Brasil no mundo também, de forma que não se restringe à dimensão econômica, financeira e comercial, embora essa seja de mais visibilidade, à relevância do relacionamento bilateral. Tem muitas áreas importantes que precisam ser trabalhadas para aprofundar o conhecimento recíproco e melhorar as perspectivas de potencial colaboração, que já são muito significativas, como todos nós sabemos, pois, ao fim de tudo, a China já é a principal parceira comercial do Brasil desde 2009. Mas eu acredito muito nesse potencial e os chineses têm também essa mesma perspectiva. O governo brasileiro, as instituições que eu tenho, são de clareza muito inambígua. O Brasil precisa fortalecer sua posição com a China e a China precisa fortalecer sua posição com o Brasil.